estamos com ele, a criatura mais poderosa de todas, o Psittacosaurus. Vamos lá com o nosso Psita aqui, ó, toda velocidade, já tentando encontrar vítimas para a gente caçar, sim, porque a gente aqui é um Psita carnívoro e já temos a nossa primeira vítima lá à frente. Vamos utilizar 1% do poder até para dar uma graça, né, galera? Tô perseguindo já o bicho aqui, ó. Tá fugindo de mim, nem ele acredita. Toma. Toma essa mordida. Aí, ó, só para ficar esperto. Manda ameaça. Ó, tremeu na base, galera, tremeu na base. Como é, amigo? E olha aqui, temos um filhote de Deino. E lá do outro lado tem um que tá mega machucado, pelo que parece. Ou é a coloração dele, já não sei. Mas ó, o bicho aqui abrindo a boca pra mim, cara. Aqui pra ti, ó. Ó, vou dar só uma mordida. Peraí. Pronto. Nossa! Mordida, não queria utilizar muita força, mas deu pra ver ali que, né... Nossa senhora, veio o bicho do nada. Eliminou o cara. Pior que eu acho que eliminou, galera. Ih, não fui eu. Vem, pode vir. Ô, bicho que... Tá bom, né? O cara deu uma volta. O que aconteceu agora? Olha ele se prontificando ali, ó. Nome pegou. Não, me solta. Não me force a usar o meu poder. Nossa, o que que é isso? O bicho deu um 360 em mim. Vamos lá. Aí. Parece que temos um Raptor contra um Giganotossauro. Vou tentar ajudar aqui. Não, deu uma mordida ali, pegou. Quase, galera, quase. Estão correndo pra lá e pra cá. Vamos chegar e morder agora, vamos ajudar o Uta. Toma. Oh, o cara tá tentando me chutar. tá sentado ali. Manda ameaça. Vamos caçar, né, galera? No, caco de chute. Manda mais uma ameaça pra ele. Aí, tá olhando pra mim. Vamos driblar. Ah, até parece que vai alcançar a mordida em mim, né? Ele vai ficar chutando. Ó, tá vindo aqui. Será que vai pular? Pulou. Boa. Isso aí, continua mordendo. Deu mais uns tapas. Vamos tentar pegar aqui um ângulo legal. Uou, passei por baixo. Olha, ele saltou de novo ali. Boa. Isso. Dá mordida nele. Dá agarrada nele. Será que vai derrubar o Giga? Ele tá bem ferido, pelo que parece. Tá dando mordida ainda. Nossa, de repente eu até consigo aqui, ó. Só vou ter que pegar um ângulo legal e... Pronto, boa! Aê, vitória! Vamos nos alimentar aqui agora. Vou pegar o meu pedaço já. Aquela mãozinha, velho, do Psittaco. Aí, já peguei o meu presente aqui. Muito obrigado. Vou embora com ele aqui. Obrigado, valeu. Pelo que parece, temos um lago logo aqui na frente. Será que pode ter alguém ali? É bem isolado. Até comparado aqui ao mapinha, nós estamos na parte de cima. Aqui, ó, dá um foco. E o lago principal é mais abaixo. Então, eu acho que é meio isolado aqui, não deve ter ninguém. É, realmente. Mas é um lago bem interessante, bem bonito de certa forma. Tem uma árvore caída aqui. Um easter egg. Easter egg é nada, né? Alvo localizado. Target locked. Já vamos pegar aquele bichinho ali. Já tô perseguindo ele. Tô vendo ali um espino azulão. Caraca, esverdeado, esmeralda. Vou passar por baixo. Olha, deu um grito. Se liga. Nossa. Ih, ele tá mandando amizade. Pediu clemência. Vamos dar a volta. Olha o que temos aqui escondido. Eliminado pelo Psittaco. Achou que ia conseguir escapar? Aquele outro bicho lá que eu tinha localizado escapou, né? Mas tudo bem. E o pior é que sumiu mesmo. Cadê? Tava por aqui. Agora eu não vou poder caçar, vou ter que mudar o alvo. Ele tá perseguindo ali, ó. Tá caçando. Vou chegar correndo aqui e também morder. Nossa, quase. Chega aqui, ó. Mordeu, beleza. Toma, cheguei mordendo. Vamos brincar também. Nossa, tomei mordida. Ai. Caraca.
É feroz. Eu já tô atrás. Vamos lá, vamos lá. É cada um por si, né? Deathmatch aqui. Deu mordida, mas vamos tentar eliminar, que esse aqui é mais fortinho, pelo que parece. Tá, conseguiu grudar ali, boa. Vamos lá, vamos girar. Aí, ó. Mordi. Muito bom, muito bom. Opa, conseguiu acertar? Acertei. Boa, tá coordenado aqui, ó. Psitaco se dá bem com qualquer tipo de espécie. Incorrect. Me pegou! É isso que dá, baixar o poder um pouquinho. Isso aqui é basicamente um avatar do Psitaco original, Psitaco Mestre. Ele utiliza um poder levemente menor. Aham. Eu acho que tem outro Psitaco aqui pra cima. Acabei de escutar um gritinho até. Será? Vamos indo pra cá. Vamos ver se eu encontro esse outro Psitaco. É bom que daí a gente já forma um grande grupo de Psitacossauros. Acho que foi por aqui, ó. Claramente não é Psitaco aquilo lá, né? Mas dá pra gente dar uma volta. Mais uma caçada aqui. Chegou os Kumimo já grudando atrás ali do Aladar. E deu um pisão ali, quase pegou no espino. Olha só quem veio. Ai, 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 sai. Ah, errou. Sai fora, bicho. Ele tá perseguindo. Ele vai saltar, galera. Ele vai tentar me pegar. Ai, passei. Beleza, driblei. Agora. Não me pegou, né? Aqui, aqui, aqui. Toma. Aí, ó. Opa, opa. Nossa, quase. Calma, calma. Aí, aí, aí. Quase. Toma mordida. Calma aí, calma aí. Não, fui pego. Nossa. Não. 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 Vou ser eliminado, galera. Olha ali o desespero. Ah! Escapei. Caraca, eu escapei. Não acredito. Consegui fugir. E o bicho tá vindo atrás, ó. Manda ameaça. Pronto. Caraca, velho. Que loucura. Eu vou embora agora. Mas bom, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não esqueça aí de deixar seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E caso queira ser membro do canal, é só seguir o que diz na descrição ou no tópico fixo mesmo. O Spino aqui tá descendo a mordida em todo mundo, velho. Tá vindo o Strutium Mimo aqui, ó, em alta velocidade. Tá, foi embora. Achei que ia me atacar até. Mas é isso aí, valeu. Fui, até mais.